taking first place. His first Arnold Classic win. He started here in Australia with his very first pro show. He said he was going to win one day, and he just did, ladies and gentlemen. Erwin Winkler! You know, so many times I was wishing that you win because you were so close. I mean, literally by a point away, or you maybe wouldn't have cut enough. But today, everything was perfect. Your posing was perfect. The shape was perfect. You're ripped. You're huge. You look fantastic. No stomach, no nothing, no problems. How did you tune in like that? Since you complain my belly, I sleep and only think Arnold talking about my belly. É isso aí, cavalos. Você não precisa saber muito de inglês para ter entendido o que o Arnold falou. É, o Rowley foi muito honrado com os elogios do Arnold. O Arnold disse claramente que ele estava de parabéns por ter conseguido superar os seus limites, vencer seus obstáculos. Ele bateu tanto na trave, competiu tantas vezes já, tantas edições do Arnold, e até que enfim venceu o seu primeiro Arnold Classic. Merecidamente, o Arnold ressaltou que ele estava com o abdômen controlado, estava com cortes mais evidentes, estava com menos gordura, e é isso que precisava no shape do Rowley. Ele sempre carregou um shape pesado, cheio, bonito, mas a gente até então praticamente não conhecia os cortes do quadríceps dele, porque não chegava naquele percentual de gordura ideal, naquela camada de água extraída que precisa ter de pele colando com o músculo ali. E nessa edição do Arnold Classic Austrália aconteceu. O Rowley parece que estava um pouco mais leve, veio com muito menos gordura, muito menos água e uma cintura extremamente fina, bem controlada, diferente daquela visão que a gente tem do Rowley saltando a barriga, deixando ela estufada nas poses de transição. Não sei se você se lembra do Olympia de 2014, né? Que o Rowley nas poses de transição, assim, que é aquele momento que ele vira, passa de uma pose para outra, ele soltava totalmente a barriga. E isso ficou muito feio, marcou muito a história do Rowley. E de lá para cá ele tem sido muito martelado em cima dessa questão. E tanto é que o Rowley fala no discurso que a coisa que ele mais se preocupou nos últimos tempos era em controlar a barriga. Manter o abdômen contraído o tempo todo, não deixar ela em evidência. Porque as pessoas, quando olhavam para o físico dele, por mais bonito que fosse, por mais grande que fossem seus braços, a primeira coisa que as pessoas batiam o olho era no umbigo dele, para ver a região abdominal dele, se estava controlada ou não. E aí, como vocês podem ver, até parece que ela é a cintura mais fina. Veja o abdômen do Dexter, meio saltado para frente, contraído, estufado. A cintura do Bonek é larga, por ele ter um tronco curto. E o Rowley tem um tronco normal, proporcional, dorsais e peitorais enormes, que fazem com que a cintura pareça bem fina. Então, se ele mantém o controle dela, ele tem aquele clássico shape em V que todo mundo gosta de ver. E isso é bacana. E aí, tá o Dexter na pose do vampiro imortal. E por falar em Dexter, todos vocês estão vendo aí, eu até postei ontem o vídeo falando do braço dele, e foi esclarecido. Ele postou na sua rede social, respondendo a um fã, que foi uma ruptura parcial, uma lesão, uma pequena lesão que ele sofreu no braço, mas como eles estão com o percentual de gordura tão baixo, a pele está tão colada no músculo, qualquer inflamaçãozinha fica muito evidente. E assim foi também com o braço do Jay Cutler em 2012, que ele ficou com o braço machucado e ficou super evidente o edema, o hematoma, o inchaço no braço. Então foi isso também que aconteceu com o Dexter, e o Miguel Chaim fez uma boa análise, uma boa revisão falando disso tudo lá no canal dele. Então corre lá e dá uma conferida nessa análise também. Passando aí rapidamente pelas fotos do Dexter, do Bonac e aí do campeão Rowley Winkler, que não escondeu nada, deixou o abdômen dele bem para fora, assim, para que todo mundo pudesse ver, não ficou escondendo, não ficou curvado, não ficou com os braços na frente, deixou que todo mundo olhasse para a cintura dele, porque ele não tinha nada o que esconder. Ele controlou, ele posou extremamente bem, ele fez uma boa rotina de poses, mostrou todos os músculos do seu corpo com cortes profundos. Então foi merecido, eu fiquei feliz, eu gosto muito dele, eu espero que o físico dele siga de padrão daqui pra frente, porque a gente tava perdendo a graça na categoria Open por ver os caras tão grandes, mas com aquela barriga saltada. A
A graça da categoria Open é sim ver os caras freaks, ver os caras gigantes, enormes, mas não pode perder a estética, não pode perder a classe. Então, ver o Rolly nessas condições dá aquela esperança, né? Tomara que os atletas daqui pra frente tomem isso como referência e pratiquem mais a arte de posar. Não errem mais nas transições de poses, segure mais a barriga. Com certeza a gente vamos ver shows mais emocionantes e mais competitivos daqui pra frente. Então é isso, pessoal. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Comentem aí o que você achou do Dexter Jackson, do William Bonek, dessa vitória do Rolly Winkler. E fortaleça aí o nosso canal, deixe um like, compartilhe com os amigos e se inscreva no nosso canal, ative o sininho aí para que a gente continue crescendo e trazendo conteúdo de qualidade aí para vocês. E por falar nisso, eu agradeço pelo feedback positivo que vocês têm me deixado nos comentários, pelas críticas também que me ajudam a ser ainda melhor, a trazer material de mais qualidade para vocês. E é isso, quero convidar vocês também para assistirem os vídeos do canal do Leandro Oste e do Miguel Chaim, que fazem análise e comentários excelentes, pertinentes ao nosso esporte. E tamo junto, pessoal, espero que continue conosco e até a próxima.